Logo nas primeiras horas da manhã, fiscais do ITPS verificavam se as lojas varejistas de equipamentos de segurança individuais correspondiam às exigências feitas pelo Inmetro. A operação especial ela está sendo feita em alguns produtos específicos de uso na construção civil, a exemplo do capacete de uso na indústria, os talabartes, o cinturão de segurança, as luvas de uso de borracha, que é na parte de eletricidade. São esses os focos dos produtos da operação especial. Os demais produtos, são feitos em fiscalização de rotina. De acordo com Camila, é de grande importância a utilização desses equipamentos, assim como a orientação dos clientes sobre a maneira correta de fazer essa proteção. Porque a gente vende saúde, né? A gente vende o bem-estar do trabalhador. Então, se esses produtos não forem certificados e não garantirem isso, não faz o papel correto que eles deveriam fazer, né? Os equipamentos de segurança individuais salvam vidas, mas é preciso ficar atento às normas de segurança do selo do Inmetro. A preocupação do Inmetro é que os produtos permaneçam com suas características originais, que foram aprovadas, que foram feitas testes no próprio Inmetro e que estão de acordo com a nossa legislação. Cabe ao empregador comprar, adquirir os produtos que sejam avaliados, ou seja, que tenham o selo da avaliação da conformidade do Inmetro e as características do seu fabricante.